Ó, pessoal, aqui é um pernil de porco. Aqui a gente tem mais uma costelinha de porco, esse pedaço aqui. Agora o que eu mais gosto tá aqui, ó. Pra quem não conhece, isso aqui é o javali, viu? É, nem todo mundo aqui vai comer, eu como porque é uma beleza, eu gosto. É o javali aqui, ó. Vou preparar aqui essas carnes. Ali tem galinha caipira. E a gente vai rochar e mostrar pra vocês, beleza? Fiquem até o final que eu tenho uma surpresa pra vocês aí. Valeu! Olá pessoal, tudo bem com vocês, queridos? Olha, mais um vídeo aqui no canal Buscapé. Eu tive ausente aí mais uns dias aí, tava numa trabalheira danada. Mas hoje é um dia todo especial para mim gravar um vídeo mostrado para vocês. Estou aqui, ó, com meu amigo Renato, a esposa dele, ó, são paraense, viu? Lá do Pará. Chegou aqui no, em Sinop, no Mato Grosso, sexta-feira, foi, Renato? Foi. Conheceu o Buscapé através do canal, viu, gente? E estavam aqui em casa, hospedados, mas eles alugaram uma casa e vão construir, se Deus quiser, aqui. E o que eu louvo a Deus pelas amizades que eu tenho conquistado através do canal Buscapé. Também estou feliz, meu cunhado chegou agora do Rio Grande do Norte, lá de Natal. Saiu sexta-feira, chegou agora. Nós estamos fazendo um churrasquinho, fazendo um almoço todo especial para eles. E tá vindo outro amigo também que eu conheci através do canal Buscapé. Olha, gente, o Buscapé não ganha dinheiro, mas ganha amigos. E amigos verdadeiros é melhor do que dinheiro. Viu? Viu, Renato? É melhor do que dinheiro. Você pode ter dinheiro na caixa, mas é melhor um amigo na praça. É aquele ditado mesmo, amigo verdadeiro. Então eu estou feliz de ter conhecido o Renato, está aqui conosco. É, já conheci a sua mãe, ela mora onde, Renato? Araguaína, já conheci a mãe dele, um abraço. Como é o nome dela, Renato? Amanda, um grande abraço para a senhora, já conversei com ela por vídeo chamada, uma pessoa maravilhosa. Estou convidando ela para vir aqui em Sinop conhecer a gente pessoalmente. Mas eu quero conversar aqui, ó, gente, já fui na roça, tá colhendo feijão verde, maxixe, ela tá aqui pegada, ó. Pode apagar. Olha, katana, a cerveja aí, ó. Agora me diga uma coisa, só para ficar registrado, como foi que você conheceu o Buscapé? Me diga aí, para ficar registrado. Pela internet. Pelo canal, né? Você estava pesquisando alguma coisa aí sobre viagem, aí viu Buscapé lá no Xingu, foi isso? Estava falando da cidade. No Xingu, que eu vinha do Nordeste para cá e passei no Xingu. Só que, gente, ele não tomou por experiência, porque no vídeo aí tá dizendo que não vem aí, ele vem pelo Xingu, ele gosta de aventura. 10 dias de viagem ele gastou do Pará, qual a cidade do Pará? São Félix. São Félix do Pará. São Félix do Xingu. É, São Félix do Xingu, né? Até Sinop, Mato Grosso, eles gastaram 10 dias, porque o carro também deles quebrou lá na estrada do Xingu, uma caçamba, carregado com os móveis deles. Mas graças a Deus consertou e chegaram em paz. Mas foi 10 dias de aventura, viu? É. Esse vídeo que eu gravei, a gente viaja vindo, passando pelo Xingu, pela balsa, deu tanto comentário, meu amigo. Tinha uns que diziam, olha, eu vou porque eu gosto de aventura. Ou dizia, foi bom você falar que eu não vou mais por aí. Mas ele veio. E meu cunhado, que ele que está sendo, ele que está gravando aí, daqui a pouco eu vou mostrar ele. Ele foi o nosso motorista, veio deixar a gente aqui em Sinop. Ele veio conosco pelo Xingu. E ele chegou hoje, já não veio mais por lá. Ele vai depois explicar por quê. Ele rodou quase que mais 1000 quilômetros a mais, mas não veio mais por um trauma do Xingu. Ele falou que só vai pro Xingu agora, quando comprar uma Hilux. Você tem jeito de buscar pé. Quando eu comprar uma Hilux, eu vou por lá, porque com a Hilux pra mim. A gente passa, que pô, então no carro desse do Renato aqui, porque o carro do Renato é um touro, né? É. Mas aí vai que vai, né? Mas é isso, gente. Vocês que estão chegando aí, se inscrevam no canal. Muito obrigado pelo carinho de vocês, todos que seguem aí o canal Buscapé. Quer mandar um abraço aí? Manda um abraço pra sua mãe. Um abraço. E eu não fico tímido não, que aqui é tudo. Cadê o seu amigo?
Você mandou se inscrever no canal. Aurélio. Dê um abraço pra ele. Aurélio. Aurélio mora onde? Lá na Taboca. Na Taboca. São Félix do Xingu. Aurélio, se inscreveu já no canal, meu amigo? Muito obrigado pelo carinho. Vamos seguindo aí que vai ter muito vídeo ainda por aí. E ele sempre vai fazer parte agora, que além de amigo, eu ganhei irmão, né? O que eu mais prezo na minha vida é isso. Quando eu vejo que a pessoa é igual a mim, eu preservo aquela amizade verdadeira. Tá chegando outra amiga aqui, viu? Que eu conheci também através desse vídeo lá do Xingu. Ele gosta muito de passear e vai dar bem falar aqui. Tá chegando aí. Ele assistindo, pesquisando alguns roteiros aí pra viajar e viu meu vídeo lá do Xingu. Entrou em contato comigo, mora aqui em Sinop, já se conhecemos pessoalmente. Convidei ele agora para vir almoçar comigo, ele está chegando. Acompanhe até o final. Ó pessoal, o pessoal já está almoçando aqui, chegou agora de viagem, né? A gente ainda vai começar a assar o churrasco e tal, mas cadê a galinha? Eu falei que tinha galinha. Olha gente, que maravilha. Galinha caipira não é só uma não, viu? Aqui é feijão, aqui é duas galinhas, você cozinhou junto, foi, Jane? É duas. Viu, gente? Aqui tem as comidas. Aqui eu não vou mostrar ela não, porque ela é tímida, mas tá aqui eu pegando na cabecinha. Ela chegou agora lá do Rio Grande do Norte, lá de Natal, aqui em Sinop. Eita! Agora eu vou começar a assar a carne ali, ó. A churrasqueira. Tá ficando no ponto ali pra gente assar um pedaço de javali, um leitãozinho. E é isso. Ó, gente, Petruco chegou aqui com a família. Tá comendo o que aí, Petruco? O meu cunhado trouxe do Rio Grande do Norte aí pra ele, olha. Que é isso aí? Molho. Como é o nome dessa pimenta? Escorpião. Escorpião? É escorpião. Escorpião. Ixi, rapaz. Primeira. E ele não aqui já. E ele já tá aqui, ó, na galinha. Esse foi Aldeci. Aldeci, você que mandou pra mim também, muito obrigado. Velho Aldeci, um grande abraço. Adorei. Muito obrigado mesmo. Petruco velho já tá na galinha caipira, ó, gente. E nós estamos aqui de boia no feijão, mas não vai dar tempo de comer não, só para janta. É? O que, Renato? Kiwi. E ali, ó, deixei meu filho na churrasqueira, gente. E tá chegando um outro amigo meu que eu conheci no canal. Hoje eu tô cheio de visita, graças a Deus. Vamos acompanhando aí. Ó, pessoal, estamos aqui com o Renato, né? Como eu falei pra vocês, a sua esposa Shirley. Ainda. Aí aqui, ó, meu cunhado acabou de chegar de Natal, no Rio Grande do Norte. Você saiu de lá qual dia? Sexta-feira. Sexta-feira pela manhã. De manhã. 7 horas. Ó, pessoal, olha aqui a diferença. Renato saiu do Pará, de São José do... Como é o nome de lá? São Félix. São Félix do Pará, né? Do Xingu. São Félix do Xingu. Passou 10 dias e ele passou 4 dias e meio de Natal, Rio Grande do Norte. Mas... é porque Renato também vinha de mudança, né? Igual a Buscapé quando veio pela primeira vez, né? E ele veio também com mudança, mas não veio como a gente veio com móveis, essas coisas. Veio só com algumas coisas dentro do carro, né, Nito? Isso. Aí, Nito, aí você não quis vir mais pelo Xingu, por quê? Ficou da experiência? Uma experiência que eu não quero e nem desejo pra ninguém. Rodou 1000 km a mais. É 300 quilômetros dentro da mata, dentro da selva, no barro. E se o carro quebrar ali, incomunicável, né? Você não tem como sair de uma situação daquela. É, doido. É preferível dar 1000 km a mais, né? Isso. Do que correr o risco desse. Isso. Mais gostosa a viagem por aí, né? É, muita gente teve muito comentário nesse vídeo ali de Confresa, Mato Grosso, até Sinop, passando pela balsa Xingu, pela aldeia e tal. Teve muito comentário. Pessoas que disseram, não, eu adoro essa estrada, eu já estou acostumado a passar por aí, é uma aventura boa. Mas cada caso é um caso, a gente tem que separar isso, né? Porque a gente não vinha com aventura. A gente vinha de mudança, da mesma forma foi Renato, né, Renato? Vocês tomaram também de experiência? Vocês vieram pela 080? Vieram, quebraram o carro lá no Xingu, dormiram. É. Diga quanto cobraram para o caminhão dele. Diga aí, Renato. R$ 400.
R$400 pra ele passar na balsa. Os índios. Sim, os índios. Pessoal, cobraram R$400. A mim cobraram 150 no meu carro. Né? Nito tá de prova. Aí Nito ficou experiência. Mas eu disse uma coisa quando nós vimos, a gente diz de novo. Se eu comprar uma Hilux um dia, eu vou. Eu acho que eu paguei uns 7 pedágios. Mas se for somar, não deu R$50 não. Só teve um que foi 14, foi o máximo. Ah, imagina. Imagina aí. 5,50, teve um de 3,50, teve um de 5 e teve o último agora de R$7. Olha aí. E a BR super nova. Estrada boa pra andar. Eu tô numa Heineken. R$14. Rapaz, tem uma BR aí pra cima aí. Olha aí. Então, pessoal, então ele chegou agora aqui, hoje é terça-feira, chegou aqui... Mas foi viagem sem pressa. Sem pressa. Tendo chegado ontem, né? Tendo chegado mais cedo. Saí depois do café, de 7 da manhã. Isso, dormiu ontem lá em... A primeira noite eu dormi em Paulo Afonso, né? Deu uma parada lá em Toritama, depois pernoitei em Paulo Afonso. Na segunda noite foi Brumado, na Bahia ainda, né? Porque a gente chegou na Bahia já à noite, a gente chegou na Bahia repousando, que é a divisa... Alagoas com Bahia, né? Pessoal, não, para atravessar a Bahia é 2 dias, não é 2 dias. Um dia e meio você atravessa. Ah. Aí Brumado e a terceira noite foi Águas Lindas, Goiás, depois de Brasília, né? E agora dei uma repousada na casa de minha prima, que eu tenho uma prima que mora no Rosaroeste. Rosaroeste aqui no Mato Grosso, né? Muito bem. E agora, de meio dia, chegamos aqui. Sinop, Mato Grosso. Então é isso, pessoal. Tá aqui, ó. Tô com um viajante, chegou hoje. De Natal, Rio Grande do Norte, meu cunhado. Tô aqui com meu amigo Renato, sua esposa que veio lá do Pará, né? E todos com experiência de vida. Eu falei, quando o Renato aqui falou pra mim que vinha pelo Xingu, eu disse, nossa, ele vem de mudança, mas ele viu meu vídeo, eu dizendo que não que viesse de mudança, assim, não viesse, mas ele veio. E ele teve uma experiência também muito boa, que o carro dele quebrou lá no Xingu, ele ficou, teve que dormir numa pousada lá dentro dos matos, que ele nem encontrou uma pousada, né? É um barracão. Um barracão, é. Serve como restaurante, ponto de apoio para caminhoneiro aqui. Isso, isso. Não é hotel nem nada. Não é pousada, não, é um apoio. Madeira, bem grande, bem dentro da mata, bem recuado assim. Isso, um apoio, né? Já passando a balsa Xingu, né? Já passando a balsa. Isso. Isso, isso. Aí Renato dormiu lá e passou 10 dias de viagem, está aqui conosco, graças a Deus, em paz, né, Renato? E estamos aqui gravando esse vídeo para vocês, meus seguidores, mostrando as experiências aqui da gente. Eu, se Deus quiser, olha, se Deus quiser, Deus permitir, se eu comprar uma Hilux, eu ainda volto para o Xingu. Mas se eu não conseguir comprar uma Hilux, vou ter que ir por 1.000 quilômetros a mais pela BR. Porque eu também gosto de aventura. Mas quando eu vim de mudança para cá, não era uma aventura. Eu fui tentar cortar caminho, né? Que era mais perto. E ficou marcado na minha vida que, olha, pessoal, queimou tanta coisa minha. Eu tava falando pro Renato, queimou micro-ondas, máquina de lavar, tanta coisa que eu só fui volume, porque quando chegou aqui não prestou mais, né? Então não valeu a pena. Agora, se dizer assim, eu vou... De viagem, vou sem pressa, eu vou passear. Eu não arraio, Renato, eu vou que vou, viu? Vou. Eu gosto também de... Agora aqui outro, ó, Petruco. Petruco também gosta de experiência. Já foi quantas vezes no Rio Grande do Norte? De carro. Eu vim, voltei. Mesmo percurso, 3 vezes. 4 vezes. Foi pelo Xingu também, foi? Quantas vezes pelo Xingu? Xingu é só uma vez. É só experiência. Mas se for no Hilux comigo, vai. Não vai buscar pé? Vou com busca pé, vou com uma família pequena. Né? E Hilux a gente vai até pra lua. É. Eu falei, Beto, a gente vai voltar pelo Xingu. Raquel falou, vai, não faça isso com manhã, não, pelo amor de Deus. É uma experiência. Aí tem muito nordestino aqui que diz, rapaz, eu vou sempre por aí. Aí é bom demais. Eu digo, rapaz, eu sou mais gastar 1.000 quilômetros a mais de combustível, Renato, ir pela uma BR nova do que pegar uma estrada daquela, cara. Mas cada um é cada um, não é isso? E é isso, hoje nós estamos aqui, estamos ali, ó, o churrasquinho de busca-pé tá ali. Tô só esperando um amigo aí também que eu conheci através do canal e ele tá chegando por aí. Mas essa, é isso aí, meu cunhado tá aqui, graças a Deus chegaram em paz, Renato também tá aqui, chegou em paz e estamos contando a experiência de vida da gente.
Beleza? Pessoal, já mostrei pra vocês o meu amigo Renato, sua esposa. Agora estou aqui com outro meu seguidor aqui do canal, que eu conheci através do canal, graças a Deus, é o José Cândido e a sua esposa. E hoje estamos aqui. Como eu falei pra vocês, o vídeo hoje é todo especial. Estamos aqui comendo javali, um leitãozinho. Estamos de Boiano, ele já chegou, já está na debulha do feijão, ó. Nordestino que se preza, sempre tem a galinha caipirinha, entendeu? Como é uma galinha caipira também, tá? Tá? Qual é o nome da senhora? Geracilda. Geracilda? Então, como eu falei pra vocês, o vídeo é especial. Ele vai, todos já contaram aqui, Renato já contou como foi que conheceu o Buscapé, né? Agora o José Canto vai falar. Como foi que você conheceu o Buscapé? Rapaz, eu tava fazendo uma pesquisa no YouTube para poder ver como que tava a situação da BR-80 ali, né? Eu tava tentando passar por ali esse dia. Aí digitei lá, apareceu o Buscapé, aí cliquei no vídeo, né? Aí conheci aquele rapaz chorando, rapaz, reclamando a poeira, caiu um pedaço do carro. Rapaz, eu acabei, acabou que assisti o vídeo todinho, assisti outros textos. Mandei uma mensagem pra ele quando descobri que ele morava aqui em Sinop. Mais ou menos assim. E a gente fez amizade, pessoal. Graças a Deus. Eu tô muito feliz, como eu falei pra vocês. Eu fico feliz demais quando eu consigo a amizade verdadeira, como a amizade dele, de Fernando e dos outros. Então, de Renato. Então, pessoal, estou muito feliz. Recebi eles hoje aqui na minha casa humilde, né? Como eu falei para eles aqui, a gente estava aqui fora aqui, né? Fora aqui. Faz 6 meses que nós estamos aqui. Petruco aqui, Petruco. Meu irmão, ele é que é a base aqui para nós. A base aqui de tudo aqui é Petruco, né? Primeiramente Deus, né? Petruco que está nos dando esse apoio para eles virem aqui para a Senhor. Estamos batalhando e estamos fazendo amizade. Estou muito feliz. Então, ele já contou. E você que está aí assistindo esse vídeo, ele não se inscreveu? Deixa sua inscrição aí, deixe seu comentário, comenta. Tá bom, pessoal? E já tem mais por aí, que a gente vai comer um feijão verde com uma xuxa. Tá bonito. Né? Então, depoiando aqui, tá bom, gente? E eu tô compartilhando com vocês. Acompanhem aí até o final, beleza? Pessoal, então a gente tá finalizando o vídeo, feliz. Já acabou aqui o almoço, todo mundo foi para casa. Fiquei muito feliz, né? Agradecendo a Deus por mais uma oportunidade. Só ficou eu, Petruco e a família. Mas é assim que eu me despeço de vocês, agradecendo pelo carinho. A gente passou o dia aqui assando carne, comendo. Trouxe todos os meus seguidores, as visitas aí, os 2 seguidores, né? E Papai do Céu abençoe ele, a família deles. E Buscapé vai ficando por aqui, agradecendo. E até o próximo conteúdo, se Deus quiser. Fiquem todos com Deus, queridos. Tchau. Tchau.